Fala, minha gente, a partir de agora, mais uma edição do seu, do nosso Fala Cidade, desta quarta-feira, hoje, dia 12 de agosto, o ano é 2020. A você, senhor, senhora, mamãe, papai, a você que nos permite entrar na sua casa, na sua empresa, nesse momento de pandemia, né? Muita prevenção. E nós estamos entrando a partir de agora com o seu, com o nosso Fala Cidade, trazendo sempre o compromisso com a verdade, o compromisso com a notícia. A você de Xinguara, a você nos acompanhando através do nosso YouTube e também Face, né? Através dessas duas conexões, né? Essas duas conexões. É, pessoal, no início do programa também, você pode nos enviar as suas respectivas fotos, né? Olá, Jota, estou aqui assistindo o Fala Cidade, na sua empresa, está no seu intervalo, pode tirar foto ali almoçando, pode fazer a sua selfie, nos enviar com seu nome, com seu bairro, aonde que você está, a sua cidade, se você está falando aqui do estado do Pará ou está em outra cidade, você vai nos enviar a sua foto através desse número, beleza? Lourinho, só te pedir aqui, por gentileza, o meu retorno aqui está meio ofuscado aqui. Eu não estou conseguindo ver aqui o meu retorno. Por gentileza, se puder dar uma olhadinha, tá? Obrigado. Então, pessoal, então, as principais informações do seu Fala Cidade. Um abraço para você. Nós estamos no nosso segundo dia de apresentação. Como eu já falei, nós estamos retornando para Xinguara. Beleza, agora sim. Estamos retornando pela terceira vez ao município de Xinguara, uma cidade que eu gosto de coração, um povo muito hospitaleiro. A você que tem sempre um prestígio com o amigo J. Ribeiro, tem uma confiabilidade, uma confiança com o nosso trabalho. Pessoal, antes da gente trazer os nossos destaques aqui, hoje à tarde eu estarei indo ao Jardim América, primeira etapa, na Rua 13. No ano passado, quando eu estive nesta mesma emissora, nesta mesma cidade, eu fui no bairro Jardim América fazer esta reportagem. Inclusive, ela repercutiu bastante, né, no nosso Face, no SBT Xinguara. E nós vamos estar retornando novamente, na mesma rua, no mesmo bairro, Jardim América, primeira etapa, para ver o que está acontecendo. Será que essa rua não existe? Será que esse bairro foi esquecido pelas autoridades, pelos nossos gestores? Atenção, prefeitura, atenção, órgão fiscalizador. Por que as correspondências não estão chegando nas devidas casas, né? É muito triste, gente. É lamentável. Então, hoje à tarde, o J. Ribeiro, repórter do Povo, nós estaremos indo novamente ao bairro Jardim América, primeira etapa, conversando com os moradores, por que as correspondências não estão chegando a essas pessoas. Beleza? Bom, nós estaremos agora trazendo os nossos destaques. Campanha Agosto Dourado orienta sobre a importância do aleitamento materno. Inclusive, no ano passado eu fiz essa matéria também, né? Foi até na Praça Central, teve um evento, eu acho que esse ano não vai ter, não sei. Mas nós fizemos também essa reportagem, muito importante o aleitamento, né? Do leite materno aí, a amamentação, importantíssimo, né? Trazendo saúde aí pro bebê. Bom, estaremos trazendo as ocorrências policiais, tudo o que aconteceu nas 24 horas com a repórter Vânia Cardoso. E você vai ver também, aumento na tarifa de energia no Pará já está valendo. Meu amigo, parece que o prazo acabou, né? Agora parece que o governo aí, não só aqui no estado do Pará, mas também no estado de Goiás, de onde eu vim, parece que já retornou também. Exercícios respiratórios podem ajudar na capacidade pulmonar, principalmente nesse momento seco, né? Principalmente o estado aí do Pará, nesse momento muito crítico, muita fumaça. Então, exercícios vão estar auxiliando, né? Nessa questão aí da respiração. Bom, estas e muitas outras informações para você a partir de agora no seu, no nosso Fala Cidade, que começa a partir de agora.
Pois, muito obrigado pelo carinho da sua audiência, né? Mais uma vez, quero pedir a nossa produção aí, coloca aí o meu número aí na sua tela. Por quê? Porque você pode nos enviar sua foto, você pode enviar sua mensagem, o nosso número, a sua denúncia. Sim, importantíssimo. Todas as vezes que eu trabalhei aqui no SBT, o povo foi muito na confiança, né, na questão de mandar as mensagens. Então pode mandar mensagem, nós estaremos indo no seu bairro, estaremos conversando com você, doa quem doer, não interessa, entendeu? O jornalismo do SBT é isso, levando sempre esse jornalismo, levando a denúncia no ar, cobrando, independente aí qual seja a denúncia, em relação aí a sua denúncia, se é denúncia de bairro, se o seu bairro está nas escuras, doa a quem doer, não interessa, nós estaremos sempre trazendo aí as informações. Nós vamos estar aqui falando aqui do restaurante Opção Caseira, grande Paulo aí, restaurante Opção Caseira, com aquele cardápio sensacional, né? Restaurante Opção Caseira, sua melhor opção na hora de alimentar. Entrega na sua casa, né? É só você ligar nesse número que já aparece aí. E é o WhatsApp também, né, Lourinho? Tanto a pessoa liga como... Enfim, normalmente hoje em dia, né? O WhatsApp tá bem avançado, provavelmente de você. E às vezes você tá em casa, tá de boa, passa uma mensagem, liga. O pessoal vai estar entregando aí na sua casa, na sua empresa, principalmente agora, nesse momento aí de pandemia. É o restaurante Opção Caseira em frente à rodoviária em Xinguara. Um abraço a toda a equipe do restaurante Opção Caseira em Xinguara. Bem na frente ali da rodoviária ali, né, você tem esse restaurante. Um abraço aí mais uma vez ao grande Paulo. Olha, ontem, na verdade, eu recebi uma mensagem ontem de um dos representantes de eventos, representantes também dos músicos, né, que era grande polêmica. Eu falei ontem, inclusive, com o DJ Gil, né? O Gil me mandou aí um áudio. Jota, eu vou trazer aqui uma novidade em primeira mão aqui agora. O DJ Gil, ele conversou, eles tiveram aí, não só ele, mas com toda a equipe, com todos os representantes dos músicos. Eles tiveram uma reunião ontem com o prefeito municipal de Xinguara. E o prefeito de Xinguara garantiu para eles, né? Ele só está esperando uma resposta de Belém para a liberação dos eventos, a liberação para o retorno das atividades. Todos os músicos, salve engano, são 109 músicos que estão cadastrados na associação. Então o prefeito Oswaldinho Assunção esteve reunido com os representantes dos músicos em Xinguara. Essa reunião foi ontem, ele me passou um áudio e falando, e logo logo nós estaremos trazendo mais novidades, estaremos aí trazendo a resposta. Bom, mas a todos os músicos de Xinguara, nós estaremos acompanhando, se for preciso vamos cobrar mais, tá? Porque favorecendo um grupo, desfavorecendo outros grupos. Então nós estaremos acompanhando. Para trazer a primeirinha aqui, campanha Agosto Dourado orienta sobre a importância do aleitamento materno. Na tela. Milka, ano passado ficou grávida e teve seu primeiro filho. Muito amor, sonhos e uma realidade que nenhum livro explica. Só o dia a dia que uma mulher aprende a ser mãe. Quando a gente está gestante, a gente tem medo do parto, né? Só que passado o susto do parto, a brincadeira começa, né? Eu gosto de falar assim. E a amamentação definitivamente foi o mais desafiador. Porque uma coisa é você ter a teoria. No meu caso, eu tenho a formação, eu sou enfermeira, então eu tinha todo o conhecimento teórico de como seria linda a amamentação. Mas na prática, a gente consegue identificar quais são os desafios que toda mulher passa, mas com uma rede de apoio, com muita paciência e persistência, a gente consegue obter bons frutos e a melhor coisa que a gente faz é poder amamentar o nosso bebê. Há cerca de 20 anos, entre os dias 1º e 7 de agosto, acontecem ações no mundo todo em prol da amamentação. São dias de intensas atividades que buscam promover
o alimento exclusivo e se pode estender até os 2 anos de idade ou mais. Essa campanha para a gente é uma campanha muito especial, né? Nós iniciamos o mês de agosto e para a gente esse mês ele tem uma coloração diferente, que é o agosto dourado, né? Entendendo que o leite humano ele realmente vale ouro. É o que a gente tem percebido, que o número de mulheres que amamentam exclusivamente seus filhos tem diminuído e, consequentemente, tem aumentado o número de alergias, que a gente percebe muito. Segundo a Secretaria Municipal de Saúde, aqui no município nascem aproximadamente 450 crianças por mês. E com a correria do dia a dia, muitas mães deixam de amamentar os seus bebês antes dos 6 meses de vida. Orientar, conscientizar, sensibilizar, fortalecer e dizer assim, mulher, eu te apoio nesse processo de amamentar. Então é por isso que ao longo desses anos a gente todo mês de agosto trabalha essa campanha de aleitamento materno. Este ano, para não haver aglomeração, esta campanha vai ser realizada online em Parauapebas. Serão 2 lives. Uma no dia 4 para os profissionais da saúde e outra para o público em geral no dia 6 de agosto. E quem quiser acompanhar, basta acessar o site ou o Facebook da Prefeitura Municipal de Parauapebas. Temos assim avós que são influenciadoras nesse processo, né? Avós, irmãs, tios, tios, que muitas vezes ele não quer peito, ele tem que mamar, ele tem que tomar mamadeira, tem que tomar chá, outros alimentos artificiais, que isso não faz bem para o bebê. Então, essas lives elas também vão ajudar a orientar essa rede de apoio. A garotada, quando se alimenta só com leite materno, já cresce mais esperta e dinâmica. Além de evitar cerca de 13% das mortes em crianças em até 5 anos de idade. Também reduz a intensidade das crises de diarreia e é a melhor fonte de nutrição para os bebês. A Lavínia, ela foi uma criança que nasceu de 8 meses, prematura, ia precisar ficar na UCI, mas não foi preciso, né? Porque logo que nasceu já pegou a mama, já sugou bastante. E com o passar do tempo ela foi evoluindo, crescendo, estava pesando 10 quilos já, com uns 8 meses. Já começou a andar, dar os primeiros passinhos, começou a nascer os dentes. E a gente observa que a criança que mama, ela é mais difícil de adoecer, né? Então eu acredito que a amamentação hoje na vida de uma criança, ela é fundamental. Bom, cumprimentando as palavras aí da nossa querida mãe, ela falou tudo nesse final dessa reportagem sobre a amamentação é fundamental. E realmente é. Muitas pessoas, muitas mães, né, deixam de amamentar aí os seus bebês. E eu bato sempre nessa tecla, que é importante, né, gente? A amamentação, é por isso que é comemorada aí o Agosto Dourado. Essa campanha, ela tem a conscientização, ela tem uma grande força, né? De fortalecer mais e de conscientizar as nossas queridas mães, né, em relação à amamentação dos seus queridos bebês, né, o bebê cresce mais forte, né, além de estar protegendo de algumas doenças. O leite, ele tem essa grande importância, né, então a todas as mães em Xinguara também, forte abraço a todas as mães. Vamos trazer agora as ocorrências policiais com a repórter Vânia Cardoso. Rodô. E olha só, durante essas últimas 24 horas, né, nós tivemos 3 alterações registradas pela polícia. Um caso de Maria da Penha, que aconteceu na rua Eduardo Gomes, né, de acordo com a polícia, era por volta de 1h30 da tarde, quando a PM foi acionada via 190, onde denunciaram de que no local uma mulher estava sendo agredida. Ao chegar no local, a vítima relatou, né, que havia sido agredida com socos e empurrões por parte do companheiro. Inclusive, uma funcionária havia presenciado essa agressão. O acusado foi localizado e apresentado na delegacia de polícia civil. Houve também um furto à residência. Este furto aconteceu no setor Selectas, mais precisamente na rua Jânio Quadros. O morador da casa relatou que havia saído da residência para arrumar um cano na esquina. E logo que retornou,
né? Ele sentiu falta de uma carteira, né, da carteira porta-cédula, contendo todos os seus documentos pessoais e ainda um cartão da Caixa Econômica Federal com a senha. E sentiu falta também de um rádio, né? Essa situação já foi registrada na Delegacia de Polícia Civil, que está investigando. Foi registrado também um acidente de trânsito. Este acidente aconteceu por volta de 5 horas da manhã de hoje, envolvendo uma picape estrada, né, de cor prata, e um trator que, segundo informações, pertence à Prefeitura Municipal. Testemunhas relataram à polícia que o condutor do automóvel se encontrava em alta velocidade e visivelmente alcoolizado e acabou colidindo na traseira deste trator e em seguida fugiu do local. O carro, né, a picape estrada, foi apresentada na Delegacia de Polícia Civil. Muito obrigado, a repórter Vânia Cardoso. Tudo, né, bem movimentado na cidade de Xinguara com esse acidente, né? Olha a proporção desse acidente, meu amigo. Se eu não me engano, esse acidente foi por volta das 5 horas da manhã, né? Com grandes proporções aí, muitas pessoas nesse horário, né? Pessoas que trabalham cedo. Como a própria Vânia destacou aí, né? Provavelmente o caminhão aí deve ser da prefeitura, né? É o que eu falo, né, gente? O tal da bebida não combina. É uma combinação erradíssima, né? Se você for beber, não dirija. Não dirija, porque você não vai só estar colocando a sua vida em risco. A sua vida em risco, mas a vida de terceiros. É, segundo informações aí, tivemos apenas danos materiais. O condutor, como a Vânia destacou e destacou muito bem, estava visivelmente, né, alcoolizado, né, alcoolizado. Então, difícil, viu? As pessoas não se conscientizam. Ontem, inclusive, falando ainda de trânsito, né, a gente passa até um alerta aqui para os pais, para as pessoas, os condutores de motos. Eu sempre bati nessa tecla aqui em Xinguara. As pessoas que estão conduzindo as suas motocicletas aí, por favor, gente, não coloquem a sua criança, o seu filho na frente, né? Ainda coloca sem proteção. Em uma batida, você não sabe a gravidade. Em uma batida, a sua criança pode ser arremessada e até perder ela. É isso mesmo. Então, vamos se conscientizar em relação a isso. Fica aí o recado do Jota Ribeiro, né? Sessão de fotos aí, Lourinho? Mais uma matéria, né? Pessoal, bora chamar mais uma matéria aqui no Fala Cidade. O nosso muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Antes da gente chamar aqui, eu só vou registrar aqui rapidão aqui, mandar aqui um abraço. Jota, manda um abraço aqui. Pessoal, lá em Rondonópolis, rapaz. Rondonópolis, estado de Mato Grosso, né? Conheço muito bem aqui. Aqui é o Reginaldo de Xinguara, mas estou em Rondonópolis, Mato Grosso, assistindo você, Jota. Manda um beijo para minha família que mora em Xinguara. Então, um abraço a todos os familiares do nosso amigo Reginaldo, ele que é daqui de Xinguara, mas está em Rondonópolis, estado de Mato Grosso. Obrigado. Quem está mais aqui assistindo é a nossa grande amiga, né? Grande amiga Antônia. É a Antônia e o Edinaldo, no setor Bela Vista, assistindo o Fala Cidade. Obrigado aí a todos os telespectadores. Continue enviando as suas mensagens, continue participando do Fala Cidade através do nosso número. Mande a sua foto, mande a sua mensagem, seja aqui do estado do Pará, seja de Xinguara, seja de onde você estiver. Nós estamos ao vivo através do Facebook, né? Através aí do SBT Xinguara. Bom, a gente vai trazer mais um aqui. Exercícios respiratórios podem ajudar na capacidade pulmonar. Na tela. Algumas medidas podem ser úteis durante a pandemia do novo coronavírus. Exercícios simples de respiração podem ajudar no combate à doença. O fisioterapeuta Dr. Iparaguaçu Remígio ensina exercícios para fortalecer a musculatura e aumentar a capacidade pulmonar. O novo coronavírus, ele é uma doença que não ataca só o pulmão, certo? Ataca outros órgãos, mas o órgão vital, principalmente, é o pulmão. E os exercícios que eu vou estar ensinando daqui a pouco não é para prevenção da doença, não. Todos podem pegar a doença, mas se pegar, estará com o pulmão protegido, mais fortalecido. Ele é tipo uma barreira de proteção para não deixar ela expandir. Se você vai para uma guerra bem preparado, você pode sair ganhador.
Isso, correto? Agora, que técnicas são essas, doutor, que o senhor utiliza? São técnicas respiratórias. A gente usa balão, apito, língua de sogra, canudo com água dentro de uma garrafinha. São coisas simples. E um aparelho Respiron, certo? Ou seja, objetos bem acessíveis, né? Bem acessíveis. Um kit desse, tirando o aparelho Respiron, fica em torno de R$15. Qualquer pessoa dá conta de comprar. E o aparelho Respiron, que é esse aqui, ele custa na base de R$35 a R$50. O que acontece com o pulmão quando ele tem contato com o novo coronavírus, certo? É, através de gotículas de saliva, secreções, em contato com a pele, com o olho ou com a boca, a contato da contaminação através dos alvéolos. Quando chega nos alvéolos, ele tem uma grande multiplicação na hora da multiplicação da respiração no sangue. Aí pode provocar uma pneumonia, que o coronavírus é uma pneumonia muito agressiva, certo? Que ele pega vários focos dentro do pulmão, por isso que dá lastro rápido, multiplica rapidamente, um dia para o outro. Assim, hoje, o seu pulmão está contaminado com 10%, amanhã já vai para 30%, no outro dia 50%, sucessivo. A evolução é rápida? É rápida, muito rápida, tá? E a gente, com esses exercícios, pode estar fortalecendo. Se você adquirir a doença, você não progredir mais. Você está preparado para a guerra. Qualquer pessoa pode fazer esses exercícios, qualquer idade? Qualquer idade, tá? Você pode fazer antes de adquirir a doença, para você estar fortalecendo o seu pulmão, durante a doença, para você estar em combate, certo? E depois também, tá? Porque com essa doença você vai estar adquirindo a fibrose pulmonar. E você perde aquela elasticidade de respiração. E esses exercícios ajudam a voltar o elástico do pulmão, tá? Para você não ficar mais com a fibrose. Doutor, a gente tem observado assim, alguns vídeos, né, que o senhor tem publicado nas redes sociais. Como é que o senhor está vendo essa aceitação? O pessoal está praticando em casa? Como é que o senhor está vendo esse resultado? Pitula, foi até uma surpresa muito grande. Eu fiz o primeiro vídeo com uma amiga minha, que teve o corona, ela me pediu, certo? E nós fizemos. Aí eu soltei também no grupo da saúde, quando a fé foi, a cidade toda ficou me ligando, me agradecendo. Eles esparramando no Brasil todo, ou no mundo todo, tá? Vocês tiveram um resultado bom? Teve, graças a Deus, muito bem, muitos elogios, tá? E teve muito compartilhamento. Vamos então os exercícios? Vamos. Esse aqui é o aparelho Respiron. Ele é simples, fácil de fazer. Eu peço para a pessoa fazer ele de 3 a 5 vezes ao dia, certo? Vou tirar a máscara aqui para poder fazer. Ó, a primeira sequência é você puxar só o ar. Para, botando mais forte aqui. Existe a sequência aqui de 0, 1 e 2. Para você começar, a gente começa no zero, tá? Vocês vão fazer 10 vezes, tentando manter a bolinha aqui em cima um pouquinho. É puxando o ar. Uma, duas, três. Fez 10, descansa um pouquinho, certo? Nós vamos virar. É mais difícil você soprar. Isso aqui é para você tirar o ar. Todos os dois tipos de exercício é para expansão pulmonar. Aí é soprando. De início você puxa o ar, depois você solta o ar. Aham. Primeira sequência, ele para cima, né? Você estará puxando o ar. Aí, as 3 bolinhas lá em cima, você para um pouquinho, depois você solta. Faz a sequência 10 vezes. Certo? Aí você vira. Correto? Aí você vai estar agora soprando. Soprar é mais difícil porque eu tenho que encher o ar até as bolinhas chegar no edifício de cima, certo? Tenta fazer 10 vezes em seguida. Aí parou, descansa um pouquinho e vai. Faz a sequência de 3 vezes, cada um. Quando você, depois de uma semana, 10 dias, você já muda aqui para o número 1, certo? Porque vai estar mais fácil para você. Você já acostumou, aí você dá uma outra dificuldade para o seu pulmão. É bem mais difícil. E é soprar com mais força. Mais força, certo? Mas isso aqui porque depois, quando você já estiver com 10 dias de treino do número 0, certo? Aí depois de um mês, você passa para o número 2, certo? Aí seu pulmão já vai estar praticamente bem resistido a todos os tipos
tá? O exercício do balão também, a sequência é de 10? 10, tá? O balão você vai fazer 10 vezes, enchendo o balão, murcha, enche de novo, murcha, enche de novo. O apito também dá 10 salvos, tá? E a garrafinha, a língua de sombra também, sequência. E a garrafinha com água, pegar uma garrafinha de água mineral, coloca metade de água, um canudo dentro e soprar, tá? São exercícios. Tudo isso ajuda a fortalecer o pulmão? Todos isso ajuda, tá? É bom você fazer a sequência correta, todos os dias, 3 vezes ao dia, tá? De manhã, à tarde e à noite. Vocês vão ter um resultado espetacular. Que bacana, né, gente? É, esse momento que o mundo inteiro está enfrentando, não só em Xinguara, mas falando precisamente do município de Xinguara, exercícios que vão estar auxiliando, exercícios que vão estar ajudando na respiração pulmonar, principalmente nesse momento de pandemia, momento de coronavírus. É, muitas pessoas têm esse problema de respiração e um dos sintomas, quando a pessoa está com a Covid-19, segundo informações de médicos, especialistas da saúde, é que afeta bastante a respiração, afeta bastante esse órgão do corpo chamado pulmão. E o médico aí que a Vânia Cardoso entrevistou, ele fala que esse exercício é importantíssimo, indispensável para estar exercitando, para estar auxiliando e ajudando na questão de respiração. Nós sabemos que as pessoas têm problemas crônicos, tem gente que tem asma, tem, aí vem aí a fumaça, vem esse momento de sequidão, esse momento de estiagem. Então, esse equipamento que o doutor acabou de mostrar aí, ele auxilia e ajuda também. Então, quanto mais você exercitar, vai estar o quê? Melhorando a sua capacidade aí na respiração pulmonar. Beleza? Obrigado pelo carinho da sua audiência. Aproveitar para mandar um abraço aqui para Kelly. Estamos aqui, fotos agora, nossa primeira sessão de fotos aqui no SBT Xinguara. Nossa primeira sessão de fotos. Você que nos enviou as suas fotos, só aí, ó. Olha o casal, é o Davi e a Isadora de São Félix do Xingu. Gatinhos aí, parabéns. Lindos os filhos. Olha ela aí. Bom dia, Jota Ribeiro. Não perca o seu programa. Moro no Tanaka. É a Maria. Oi, Maria. Que bom. Bom demais ter você aqui com a gente, tá? Oi, bom dia. Meu nome é Letícia Mendes. Eu quero que você mande aí um abraço para minha família Silva. Então, um abraço aí para a família Silva. Manda um alô aí para nós. São Félix do Xingu. Eita, vida difícil aí, hein? A Jéssica, a Sabrina, a Gessiane e a Isabela. Bonito mesmo, hein? São Félix do Xingu. É tudo de bom, né? Otávio Henrique, grande Otávio Henrique, esqueceu de mandar aí o bairro, né, que você mora, Otávio. Próxima vez, manda aí pra gente registrar, tá? Olha a gatinha. Jota Ribeiro, manda os parabéns pra minha filha Júlia Emanuele, que está completando 3 aninhos. Moramos no bairro Selectas. Então, parabéns aí à grande Júlia Emanuele, linda demais, que Deus abençoe e que esta data se complete cada dia mais na sua vida. Sabrina, né, tá aí com a gente, né, Rua Portes, né, Pontes de Miranda, bairro Novo Horizonte, né, ela colocou Pontes, Portes ali, mas na verdade é Pontes, né, Lori? É Pontes de Miranda, né, conheço, já fui muito nessa rua aí fazer matéria, inclusive, a grande Sabrina da Rua Pontes de Miranda, no bairro Novo Horizonte, inclusive, um abraço a todos os moradores do bairro Novo Horizonte, da Rua Pontes de Miranda. Olá, bom dia, Jota. Antônia e o Edinaldo do setor Bela Vista. Esse é gente boa, rapaz. Grande guarda, né? Tava em Goiás lá, sempre mandava mensagem para mim. Obrigado mesmo. Esse casal que eu tenho uma grande admiração. Não conheço ainda pessoalmente, mas qualquer hora dessa faz um cafezinho que eu vou aí. Grande Antônia e o Edinaldo. DJ Lucas Silva. O DJ Lucas Silva, vi ele na segunda-feira na manifestação, né? Certo. Um abraço aí a todos os DJs em Xinguara, inclusive o DJ Gil, né?
Pois muito bem. Pessoal, continue enviando as suas mensagens, continue participando do Fala Cidade. Aqui nós temos um compromisso com a verdade, a gente tem um compromisso com as notícias. É, o nosso número vai aparecer mais uma vez aí na sua tela para que você envie a sua denúncia, envie as suas fotos. Ô Jota, eu quero que você mostre aí a minha foto, que eu com a minha família, com a minha esposa, com meus filhos. Pode enviar, gente, pode enviar, que no decorrer aqui do Fala Cidade nós estaremos registrando a sua participação, tá bom? Nós vamos para um rápido intervalo, em 2 minutos estaremos de volta. Em Xinguara, abasteça no Auto Posto Conquista. Aqui você vai encontrar tudo o que o seu veículo precisa. Combustível de qualidade, borracharia, autoelétrica, troca de óleo e um amplo estacionamento, churrascaria, conveniência e o melhor atendimento da cidade. Auto Posto Conquista, 24 horas esperando por você. Auto Posto Conquista. Auto Posto Conquista. BR-155, saída para Marabá. Saia de férias tranquilo. Com a Inviolável, tudo é mais verão, mais alegria, mais diversão. Descanse numa boa. A Inviolável cuida de tudo. Na praia, no campo, na serra, onde você estiver. Você merece. Contrate os serviços da Inviolável e curta suas férias com a proteção da maior franquia de monitoramento eletrônico do Brasil. Com a Inviolável, suas férias são muito mais verão. Líder Supermercado, líder em preços baixos. Aqui no Líder você encontra tudo o que você precisa. Na quarta da carne temos cortes nobres de qualidade com o melhor preço da cidade. Na quinta verde temos frutas, verduras e legumes fresquinhos. Você não pode perder. E fazendo suas compras acima de R$30, você recebe o cupom e concorre a prêmios todos os domingos. Líder Supermercado, Rua Tapajós Centro. Restaurante Uai. Comida boa com um jeito mineiro. Vai almoçar ou vai jantar? Só no Restaurante Uai você tem o melhor almoço e jantar. Galinha caipira, bife acebolado, carne de porco, chambari e muito mais. Restaurante Uai, aos domingos a exclusiva comida mineira. Diz que entrega 949-9284-3631. Aqui, nós só come trem bom, so. Olá, minha gente, estamos de volta, foi rapidão, né? Falei para você que era 2 minutos, obrigado pelo carinho da sua audiência, tudo de bom, sejam todos muito bem-vindos. Nós temos uma grande satisfação de estar na sua casa, entrando aí nos seus aposentos, com muita licença, meu senhor, minha senhora, a família de Xinguara, a você que sempre prestigia o trabalho de jornalismo do SBT. Pessoal, mais uma vez, o repórter do povo, Jota Ribeiro, nós estaremos cobrando a sua denúncia, estaremos dando a voz, a força que muitas das vezes as pessoas não têm. O papel da imprensa é esse, em trazer as informações, ouvir os dois lados e com muita credibilidade. Esse é o papel do SBT Xinguara. Bom, nesse momento nós vamos estar falando aí do Hipercena Supermercado com meu amigo Ednilson, gente boa, conhecendo ele agora. Seja bem-vindo, Ednilson. Bom dia, J. Ribeiro, bom dia. Bom dia. Sucesso no seu programa aí. Muito obrigado. E aí, eu ouvi falar que a Vossa Excelência, quando veio aqui, traz o menor preço para encher o carrinho sem pagar muito por isso, é isso? Isso, e hoje não é promoção, é o preço do dia. Certo. Tá? A nossa promoção acabou, foi uma promoção grande que teve do dia 31 ao dia 6 e estendeu-se até dia 11, tá? Então, mas na sexta-feira, começa a sexta filé, o sábado verde, que é sábado, o sábado da verdura, e outra promoção também anexo, essas duas que eu estou falando, vai até na terça. Hoje o preço do dia lá no Hipercena, gente. Você vai encontrar o tomate Karma, tomate selecionado, tomate de primeira, o quilo dele, R$3,25. Tomate selecionado, hein? Tomate de primeira, R$3,25. Batata Mona Lisa, o quilo, R$3,19. O repolho verde, o quilo, R$1,85. A banana prata,
o quilo R$ 2,99. Temos agora o arroz hipercena. Esse arroz é muito gostoso. Tem quem diga até que é até melhor que o brejeiro e o tio urbano. E assim para cima mais. É, arroz hipercena, pacotão 5 quilos, R$ 17,59. Tem o arroz sabor real também, tá? Pacotão de 5 quilos, R$ 15,89. Esse sabor real ele é semelhante ao arroz pilão. E tem o arroz cereal, o pacotão 5 quilos, R$ 14,29. Então você vê que tem para vários preços, então cabe em qualquer bolso, tá? O feijão carioca bom de caldo, o quilo dele R$ 6,69. O açúcar cristal Itajá, hoje lá, 2 quilos dele R$ 4,49. O sal marinha estrela, o quilo R$ 0,69. Café maratá, 250 gramas, R$ 3,89. O café caboclo, R$ 3,69. A farinha de trigo Mirela, sem fermento, R$ 4,5 quilos. O colorau maratá, 100 gramas. 100 gramas do colorau. R$ 0,69, tá? Macarrão instantâneo Maratá, R$ 0,79. O achocolatado líquido Italaquinho, 200ml, R$ 1,09. E tem o zero lactose também, o achocolatado Italaquinho, zero lactose. A polpa de açaí Tentação Amazônica, o quilo, R$ 14,79. Tem a mandioca congelada do Piquizão, o quilo dela R$ 4,49. Temos aquela deliciosa pizza. Pizza que você já sabe, já foram. O Celso já fez a degustação dessa pizza aqui, viu, Jota? E ela é muito gostosa. Então você que quiser ir lá no Hipercena saborear dessa pizza, pode ir lá falar com a Rose ou então com a Mary e pedir para assar lá mesmo, que você vai se deliciar lá mesmo. Tá, que já foi liberado pelos órgãos de saúde, lá já está, claro, mantendo a distância, mas você já pode degustar essa pizza lá. E várias outras coisas que tem lá na lanchonete, viu, gente? Tá? Tem desde de hambúrguer e outros salgadinhos mais, e muito doce. Temos também aqui, ó, no peixe tambaqui, o quilo dele R$ 9,99. Temos outros tipos de peixe também, tem filé de pescada, tá? Tem o peixe salmão, tem variedade de peixe lá, tem a dourada, tem a piramutaba. Para quem conhece esses peixes, é uma delícia, viu, gente? O frango americano, o quilo dele hoje lá está R$ 6,19, o frango americano. A coxa sobre coxa de frango natural, essa é bom que não tem gelo, é lá no açougue, o quilo R$ 8,59. O peito de frango natural R$ 8,89 o quilo. Filé do peito de frango natural, R$ 11,69. Você vai encontrar a bisteca do contrafilé. Bisteca de contrafilé, carnuda ela, boa. E cheio de gordura, você vai ver lá. O quilo dessa bisteca está R$ 21,69. A bisteca da paleta, R$ 16,39. A costela carnuda, R$ 15,99. Tem a carne de segunda lá. Carne de sol de segunda, mas é uma delícia ela, R$ 19,49. Linguiça tipo calabresa, frimeza, o quilo dela, R$ 17,99. A parte da limpeza aqui você vai encontrar água sanitária, o litro da água sanitária clorada, R$ 1,75. Água sanitária que boa, R$ 2,95. Sabão em pó Oeste, o quilo. O quilo sabão em pó Oeste, olha só. R$ 3,95, gente. O sabão em barra Oeste, R$ 4,29. É muita coisa. Tem aí na tela, se você quiser estar recebendo essa relação aqui, o número é esse aí. Sem dizer que nós temos uma promoção grande, acabando o mês, geralmente vai do dia 29, do dia 30, até o dia 6, 7 ou dia 8, tá? Tá aí o número, tá? Na sua tela. É só mandar um alô pelo zap que eu vou adicionar você na lista de transmissão. O sabão em pó Tic Champé, 3 quilos dele, R$ 19,45. Por que eu coloquei o sabão em pó de 3 quilos Tic Champé? Ele convertido para 500 gramas, tá? Ele fica em R$ 3,25. Então,
Tem a caixinha de 500 gramas? Então é como se você fosse levar 6 caixinhas daquela por R$ 3,25, tá? O amaciante Oeste 2 litros, R$ 4,55. Detergente Oeste 500 ml, R$ 1,45. Desinfetante Oeste 2 litros, é 2 litros, né? R$ 1,750 ml não. R$ 4,09. Esponja de aço Assolan, R$ 1,19. Papel higiênico Nino, R$ 2,65. O sabonete Flor de P, R$ 0,89. O refrigerante Melo de 2 litros, que é muito gostoso. Já teve a degustação dele aqui também com o Celso. O refrigerante Melo de 2 litros, R$ 2,49. Você vai encontrar o álcool em gel nobre, tá? Fator 70, 440 gramas, R$ 7,09. Água mineral Serra do Porto, 500 ml, R$ 0,79. Não esquecendo que a gente está recebendo o cartão emergencial e quase todo tipo de cartão, tá? Você pode ir lá e falar com uma das nossas supervisoras de caixa. E tem também a Samara, que a Samara está fazendo o cartão Hipercena, tá? É só procurar a Samara no horário comercial das 8 às 12 e das 14 às 18, que você vai fazer o seu cartão Hipercena, tá? Você tem que estar com a sua identidade, CPF e comprovante de residência. Sendo aprovado, pronto, você já faz logo a sua compra, tá? Na rua Tapajós, 128, o antigo supermercado Araguaia. Horário de funcionamento? 7 horas da manhã até 21 horas. Nós estamos lá esperando por você, para você economizar de verdade. Não esquecendo, esses preços você vai ver que quando você for fazer sua compra grande, isso não é nem promoção, viu, gente? Você vai economizar de verdade lá na boca do caixa. Porque não é só um tomate aqui na promoção, não é só um arrozinho aqui na promoção, não. É todo o mercado tem preço baixo. É por isso que eu gosto de colocar explicando direitinho. Na hora de pagar, você vai ver, vai conferir, rapaz, realmente... Eu estou economizando de verdade, viu, Jota? Né? É isso aí. Então é isso. Bom dia a todos e amanhã a gente retorna e sexta-feira está imperdível, sexta do filé, tá bom? Obrigado. Beleza, obrigado aí ao meu amigo Ednilson do Hipercena Supermercado. Na hora de você fazer as suas compras, não pense duas vezes, né? Preço baixo de verdade. Pessoal, nós vamos estar trazendo agora com a repórter Vânia Cardoso... Aumento na tarifa da energia. É de fora? Então, como eu estava falando para você, nós vamos estar trazendo... Daqui a pouquinho a Vânia volta, né? Inclusive, trazendo uma outra matéria, tá? Mas agora, a produção está acabando de me passar, nós vamos estar trazendo para você... Aumento na tarifa de energia já está valendo no estado do Pará. E a gente acompanha agora essa reportagem. O aumento na conta de luz dos paraenses começou a valer desde o dia 7 de agosto. O reajuste tarifário feito pela Equatorial Energia foi aprovado pela Agência Nacional de Energia Elétrica. O que eu tenho para dizer é que com esse aumento agora ficou pior, porque já estava vindo um absurdo a minha energia. Inclusive, tentei negociar, me cobraram R$ 2.200. Só para poder negociar. E aí fica difícil a situação de uma pessoa, no meio dessa pandemia que está, uma pessoa só, dentro de casa, com dois, três pessoas a mais, só uma pessoa para poder trabalhar e para poder manter a casa. Em despesa de casa, gás, que está também um absurdo. E também vem agora a energia, né, que já estava já um absurdo, e agora, com esse aumento, fica pior ainda a situação. Cerca de 2,7 milhões de consumidores de 144 municípios do estado foram afetados com o aumento na tarifa de energia elétrica. Para residências, o reajuste foi de 2,97%. A tarifa de baixa
A tarifa de baixa tensão é de 3,29% e de alta tensão, presentes em indústrias de médio e grande porte, é de 0,44%. Em nota, a Equatorial Energia informou que o procedimento ocorre anualmente no setor elétrico brasileiro, estando previsto na regulamentação da ANEEL, no contrato da concessão da Equatorial e de todas as distribuidoras do país. Nas redes sociais, o governador Helder Barbalho se manifestou repudiando o novo reajuste e disse que fez uma solicitação à Procuradoria-Geral do Estado para ajuizar uma ação contra a empresa Equatorial e a ANEEL. Esta ação, ela foi construída conjuntamente entre a Procuradoria-Geral do Estado, do governo do Pará, junto com o Ministério Público Estadual, Ministério Público Federal e Defensoria Pública do Estado, todos juntos contra o aumento da tarifa de energia. Vamos aguardar manifestação da Justiça para que possamos ter um resultado satisfatório. Não é possível que um Estado que produz energia, exporta energia, pague uma tarifa tão cara. Como é que pode, gente? Eu pergunto para você, como é que pode um absurdo desse, né? Muita gente desempregada, muito pai de família trabalhando na diária, outros não têm nem um grão de arroz para comer. Felizmente, a pandemia veio trazendo aí o desemprego, não só no estado do Pará, mas em um contexto nacional, em relação a muitas dificuldades proporcionada, gerenciada através desta pandemia. E ainda vem um absurdo desse, né? O aumento da tarifa de energia no Pará já está valendo. O governador Helder Barbalho já se pronunciou, né? Inclusive nesse vídeo aí, ele é contra este aumento. É tantos aumentos, eu acho que o pessoal deveria segurar mais, né? Acho que o senhor e a senhora que está me assistindo neste momento, não fala a cidade, deve me compreender e entender como é que pode, né? O pessoal não está tendo, gente, tem gente que não está tendo nem dinheiro para comprar, para pagar aluguel, para se alimentar, sabe? E aí vem esse aumento absurdo, né? Vem esse aumento estrondoso. E aí se a pessoa não tiver o dinheiro para pagar, ó, fica nas escuras. Eles não estão nem aí, mas o governo do estado do Pará já se pronunciou, né? Agora vamos aguardar. Nós esperamos, é claro, que isso seja prorrogado, né, gente? A gente pede até aí os dirigentes, né, o pessoal que é responsável pela energia no estado do Pará, vamos ter mais consciência, gente. Tem muita gente passando dificuldade, né? Um aumento desse é absurdo. Absurdo. Bora falar agora da Ribeiro Celulares, né? Ribeiro Celulares com a melhor assistência técnica, né? A melhor assistência técnica para você consertar o celular. Ali, ó. Ribeiro Celulares, assistência técnica, Rua Brasil, na altura do número 431, no centro de Xinguara. Lá tem películas, né? Produção? Tem películas, né? Tem capinhas, como você vê aí nas imagens. Capinhas, carregadores, né? Carregadores, inclusive, de vários modelos. Tem aquele carregador que é o tubo, né? Então você confere aí, ó. Tem fone de ouvido, tem películas. É tudo no quesito. Tem fones, né, ali de ouvido, né? Então a gente mostra para você. É uma loja completa. Ribeiro Celulares com a melhor assistência técnica. Você encontra a melhor telefonia móvel. Ó. Tem aparelhos aí com preços sensacionais para você aproveitar. Os melhores modelos em aparelhos celulares. Você que está pensando em trocar o seu aparelho celular, essa é a grande oportunidade que você tem na Ribeiro Celulares. Com o número 62984741000. 00. Pensou em celulares? Pensou Ribeiro Celulares, no centro de Xinguara. Pois muito bem.
Paraopebas já realizou mais de 50 mil exames de PCR para a Covid-19 e a gente traz essa reportagem completa para você. Em maio deste ano, foi inaugurado em Paraopebas um drive-thru com o objetivo de realizar o teste PCR para detectar o contágio da Covid-19. E Stephanie foi fazer o teste, pois está com medo de ter contraído a doença. Meu padrasto fez e deu positivo. Aí a gente resolveu fazer também para ver se está também igual a ele. Se não tiver, a gente vai ter que sair de casa, ficar longe. A proposta inicial, quando instalaram este centro de testagem em Paraopebas, era de atuarem por 2 meses no município, realizando 100 mil testes na população. Porém, 3 meses se passaram e só a metade deste objetivo foi alcançado. 50 mil pessoas marcaram e fizeram o PCR. Em princípio, nós estamos com a expectativa de permanecer ainda até o final do mês de agosto. Existe uma possibilidade ainda de negociação para uma extensão desse prazo. Dentro desses 50 mil testes que realizamos, torno de 20% foram positivos. É um dado que nós temos como base para entender como é que está a disseminação do vírus no município. Nós temos contado com o apoio da Vigilância Epidemiológica do município, também para tentar identificar quais são os polos com maior ou menor incidência, para que a gente consiga atingir ainda com mais ênfase os locais com menos testagem. E o nosso trabalho está sendo mesmo desse rastreamento epidemiológico no município, para tentar entender exatamente quais são os pontos principais de contágio do município e ampliar ao máximo o número de testagens para esses cidadãos da cidade. Desde quando o drive-thru voltou às atividades depois da reforma, eles atendiam aproximadamente 600 pessoas por dia. Nesta última semana, esse número duplicou. Este aumento, segundo o gerente-geral técnico-científico dos testes moleculares, foi provocado por alguns fatores que vêm acontecendo em Paraopebas nesses últimos tempos. Considero isso também uma conscientização da nossa população local. Uma vez que a gente teve a reabertura da cidade, do comércio, a gente verifica que existem algumas ocasiões de aglomerações. Então, eles próprios, os cidadãos plenos dessa consciência, principalmente aos finais de semana, que é o que a gente tem percebido, na segunda, terça-feira, quarta, o nosso fluxo aumenta bastante pela procura dessa testagem. Como eles se veem em situações de aglomeração, então, proativamente, eles nos procuram para fazer a testagem e ficarem tranquilos em relação à infecção ou não. Stephanie fez a coleta da mucosa, que demora menos de 10 minutos. E ela ressalta que todos têm que se conscientizar, pois esta nova doença não escolhe suas vítimas. Todos correm o risco de ser contaminados. E uma boa porcentagem pode morrer devido ao contágio. Importante demais, principalmente para quem tem mãe que é da área de risco, criança também da área de risco. É porque as pessoas parecem que não entendem, não leva tudo na brincadeira mesmo. Mas é muito importante. Muitos têm medo de fazer o exame. É dolorido? Eu também estava com medo, mas não dói não. É só um desconforto, dá vontade de tossir, espirrar. Mas é rápido. Bom, esse é o momento de prevenção, né? Pode encher a tela aí, Lorinda, por gentileza? Esse momento é um momento de prevenção. Os profissionais da área da saúde, o pessoal que está na linha de frente, fazendo os exames, inclusive aí, teste para Covid-19, para saber se a pessoa deu positivo ou não deu positivo, se deu negativo, né? Os profissionais que estão aí nessa linha de frente, enfermeiros, técnicos de enfermagem, médicos, né? Acho que é importante, esse pessoal, quero mandar inclusive um abraço ao pessoal da área da saúde aqui em Xinguara. Essa situação foi em Paraopebas e, rapaz, a gente fica muito feliz, porque nós tivemos uma diminuição na curva, inclusive nós tivemos uma matéria ontem falando dessa diminuição, né? Existem muitos casos. Temos que tomar ainda muito cuidado em relação a isso, porque essa doença, ela é invisível. E se nós, como seres humanos, você que ama a sua vida, você que tem o seu avô, a sua avó, tem a sua mãe dentro de casa, trabalhou, gente, né? Tira a roupa ali, coloca no cesto de lixo, né? Toma aquele banho, faça a higienização. Está sentindo aí os sintomas da Covid-19? Procure um centro de saúde para fazer
o exame, tá bom? Então é esse recado que eu quero passar para você. Obrigado pelo carinho da sua audiência, tudo de bom, sejam bem-vindos ao Fala Cidade com as principais informações. A você que está almoçando neste momento, bom almoço. Jota, eu já almocei, estou descansando, assistindo aqui o Fala Cidade. Obrigado, daqui a pouquinho a gente vai mandar mais alô para você. A repórter Vânia Cardoso traz agora o acompanhamento das investigações da Polícia Civil Judiciária em Xinguara sobre o assassinato, né? Aconteceu um assassinato na estrada vicinal de Nova Canadá. E a repórter Vânia Cardoso traz todos os detalhes agora. O delegado de Polícia Civil de Xinguara, Dr. José Urimaldo, que está respondendo interinamente pela Delegacia de Água Azul do Norte, está investigando o homicídio de Brendo da Silva Lemes, crime ocorrido na última sexta-feira em uma estrada vicinal do distrito de Nova Canadá. De acordo com o delegado, a moto que estava sendo utilizada por Breno não foi levada pelos criminosos. Breno foi morto com vários tiros. Chegou a notícia no dia 7 à noite, né, de que havia ocorrido esse homicídio às proximidades da Vila Canadá, em uma estrada vicinal. A vítima, Brendo, foi assassinada por vários disparos de arma de fogo. Instauramos um inquérito e estamos apurando este crime de homicídio. Já ouvimos pessoas, continuamos ouvindo para chegarmos à autoria. A polícia tem informação do que ele fez antes desse homicídio? A informação que nós temos é que ele, na Vila Canadá, deixou um amigo por volta das 19 horas em um posto de combustível e falou para esse amigo que iria entregar algo a alguém. E não retornou. Horas depois já foi encontrado morto. Ele estava de motocicleta, estava a pé? Estava de motocicleta, né? A gente já concluiu que é uma execução, realmente, porque não roubaram motocicleta, não roubaram nada da vítima. Você já ouviu testemunha sobre o caso? Nós continuamos ouvindo ainda testemunhas, estamos investigando, incetando as diligências para identificarmos a autoria deste crime de homicídio. Bom, tem que se averiguar agora. Agora tem que se averiguar, né? Essa morte deste rapaz do distrito de Nova Canadá, como o delegado José Urimaldo, né? Delegado titular da Polícia Civil em Xinguara, que está respondendo, inclusive, por esta região, né, como ele próprio falou, é muito competente, né, delegado? Inclusive, um abraço aí pro delegado titular, José Urimaldo, em relação a essa morte desse rapaz, né? Em relação a essa morte desse rapaz aí, já se tem alguma linha ou algumas linhas de investigações em relação para chegar aos autores, né, deste homicídio, este assassinato desse rapaz, né? Inclusive o corpo dele, a imagem está meio desfocada, a gente está respeitando os amigos e familiares, a moto dele está um pouco mais ali na frente, né? E não se levou a moto, então não se sabe ainda, né, as motivações deste assassinato, tá bom? E aí, tá tudo bem com você aí, né? Sejam bem-vindos às principais informações no seu, no nosso Fala Cidade. Aproveitar para mandar um abraço aqui para a Kelly, né, do Marajoara 2, a Kelly que está gestante, né? Ele ou ela, Kelly? Depois você manda uma mensagem aí para mim, tá? Mas que venha, né? Que venha com muita saúde, que venha com muita paz. Mais uma sessão de votos, a Emily Sofia na rua Ponte de Miranda. Manda um abraço. Ô, oh, gatinha, linda, viu? Linda aí. Um abraço aí para a mãe, para o pai, né? Que deve ter muito orgulho de uma princesinha como essa, né? Ela tá toda na pose aí, a mão ali na cintura, né? Bom demais. Vamos lá, então. Olha aí, falando nela, né, a Kelly, já mandei um abraço para você, tá, Kelly? Tudo de bom para você. Mais uma gatinha. É a Lari Emanuele de Xinguara. Oi, Lari, tudo bem? Ei, coisa fofa, hein? Aqui é o Lucas, manda um abraço aí para nós. Estou ligadinho aqui no programa do Fala Cidade. Grande Lucas, sorrisão aí, hein? Tá certo. Isabela de São Félix do Xingu. Eita, gatinha linda também. Olha, só tá tendo um gatinho aí, né? Toda na pose também. Olha aí, mais um gato aí, ó. Bom dia, sou o Heitor. Tô fazendo 8 meses, né? Manda um abraço aí
para minha mamãe Fernanda e para... São da maior franquia de monitoramento eletrônico do Brasil. Com a Inviolável, suas férias são muito mais verão. Em Xinguara, abasteça no Auto Posto Conquista. Aqui você vai encontrar tudo o que o seu veículo precisa. Combustível de qualidade, borracharia, autoelétrica, troca de óleo e um amplo estacionamento. Churrascaria, conveniência e o melhor atendimento da cidade. Auto Posto Conquista, 24 horas esperando por você. Auto Posto Conquista. Auto Posto Conquista. BR-155, saída para Marabá. Quem gosta de economia, compra no Macri Atacadão, onde tem tudo em um só lugar, com promoção e preço bom. Vem pra cá, venha comprovar, Macri Atacadão é do jeitinho do seu lar. Faça como Teodoro e Sampaio, venha pro Atacadão Macri. Inteligente é comprar barato. Pessoal, nós brasileiros já enfrentamos e controlamos muitas epidemias ao longo da nossa história. E com o coronavírus, não vai ser diferente. O negócio agora é ter calma. Fique informado para se prevenir da melhor forma possível. Se for tossir ou espirrar, nunca use as mãos para cobrir a boca e o nariz. O jeito certo é usar o braço. Contra o coronavírus, mantenha os ambientes ventilados. E lembre-se, a melhor receita para a prevenção é manter as mãos sempre limpas. Contra o coronavírus, não pode vacilar, gente. Lave bem as mãos, dê... Simples resfriado, mas caso precise, há uma unidade básica de saúde pertinho de você. Com informação, vamos lutar contra o coronavírus. Juntos somos mais fortes. Muito obrigado pela sua companhia, audiência no SBT, a você que nos faz sempre esta grandiosa companhia na hora do almoço. Aproveitar para mandar um abraço a quem está assistindo o Fala Cidade no Face, né? É o José Carlos da Silva. Boa tarde, meu amigão. Um abraço para você. A Josenilda Fernandes falou aqui, né? É uma grande injustiça falar em aumento com essa pandemia. A produção, as vendas caíram, misericórdia, né? É o comentário aqui da Joenilda, né, Fernandes, grande Joenilda Fernandes. É a Josefa Cruz, injustiça. Bom dia, sou a Josefa, né, participando aí do Fala Cidade. Então, um abraço a todos vocês nos assistindo neste momento. Olha, vídeo de mulher pegando pães sem proteção causa polêmica na cidade de Altamira e nós vamos para lá. O vídeo foi compartilhado em um aplicativo de mensagens. Inicialmente, aparece uma frase questionando se a padaria segue os cuidados da Organização Mundial da Saúde. Em seguida, aparece um homem e uma mulher dentro do estabelecimento, que, segundo informações, é onde os pães são fabricados. Os dois cheiram os produtos e colocam em uma caixa, sem luvas e sem máscaras. O vídeo tem a duração de aproximadamente um minuto. O dono da panificadora informou que o vídeo foi gravado na noite da última segunda-feira e explicou ainda que trata-se de uma cliente que acabou manipulando os pães daquela forma. Olha, o que está acontecendo ali é simplesmente um consumidor final. Ele veio buscar o produto dele, entendeu? Ele pegou como um self-serve. O cliente chega no self-serve, ele pega o produto dele como ele quer. Está escrito self-service. Então vai servir do jeito que ele quer. E aqui é o seguinte, o cliente me ligou, pediu o produto dele e ele veio buscar o produto dele. Como pode ver, não é funcionário meu, que não há uniforme. Meus funcionários são tudo uniformizado, entendeu? Caracterizado, entendeu? Como você pode ver, eu estou passando por trás, uniformizado também, lá na produção. Então é o consumidor que ele veio buscar o produto dele. Entendeu? Ele pegou e levou. Simplesmente foi isso. O cliente pediu para pegar, ele entrou e pegou. Entendeu? Eu não posso evitar isso. Não, fica aí que eu vou encaixotar o teu produto. Ele, não, mas eu quero pegar. Entendeu? Foi isso que aconteceu. Nossa equipe questionou se entrar no local utilizando equipamentos de higiene, como luvas, máscaras e toucas para manusear os pães e outros produtos do estabelecimento. Isso não posso nem dizer tanto que é recomendado, porque não tem tanto acesso à minha produção, entendeu? O que aconteceu foi um acaso, uma coisa de momento,
entendeu? Mas todos que entram, até meus funcionários, é uniformizado, é de máscara, entendeu? Então não tem que eu posso dizer, não tem um livre-arbítrio a minha produção, entendeu? Foi apenas um fora de hora que ela veio buscar o produto dela, entendeu? E não teve como o meu pessoal, o efetivo, fazer essa colocação para ela. Ela queria colocar, como meu cliente, meu pessoal pediu para ela dar um momento para poder colocar, como ela é de longe, ela mora no Buriti, entendeu? Ela estava apressada, então foi liberado o acesso para ela colocar. Agora, se ela sem máscara, sem luva, ela saiu da casa dela já sem máscara. Ela já saiu da casa dela sem luva, entendeu? Se ela estava com pressa, ela quis pegar, ela se serviu o produto dela. Após uma denúncia anônima, a Vigilância Sanitária foi ao local na manhã desta terça-feira e verificou que alguns produtos estavam expostos com a data vencida. Eles foram retirados do local e o proprietário foi notificado e orientado. A gente recebeu uma denúncia, né, a respeito de alguns produtos, né, que não estavam em própria venda, e a gente veio verificar a situação. E a gente chegou no local, constatou realmente que tinha alguns produtos, a gente fez a apreensão e estamos terminando de fazer a notificação aí para ele entrar nos métodos adequados para manipular os alimentos e vender com a data de fabricação e a data de vencimento no tempo certo. Segundo a Vigilância Sanitária, inicialmente o proprietário do estabelecimento é orientado e notificado, dando um prazo de 30 dias para seguir a recomendação. Após isso, outra vistoria é realizada e caso não, é novamente notificado e orientado. E em uma terceira vistoria, podem ser tomadas as providências mais severas, como o fechamento do local. O agente deixa ainda orientações para os comerciantes. Sim, a gente sempre orienta eles, né, a estar verificando os produtos que estão nas prateleiras, devido, né, o coronavírus, né, e devido também, né, à quantidade de funcionários, né, que diminuiu. Então a gente peça para ele estar orientando o funcionário dele que está aí, olhar sempre a prateleira certinho, a data de validade, a data de vencimento, tudinho, para não ficar esse transtorno que aconteceu agora com a panificadora. O órgão informa ainda que se algum consumidor se sentir lesado após consumir um produto ou verificar que algo não segue as recomendações, pode realizar a denúncia através do telefone 93-991-40-3198. Bom, o que eu tenho para falar, antes de eu chamar a próxima matéria, vou fazer um breve comentário sobre esta matéria lá em Altamira, né, cidade onde eu morei também, trabalhei em televisão lá e conheço muito bem. Bom, primeiro ponto, o empresário, o dono dessa panificadora, ele tem que colocar realmente todas as medidas, né, de prevenção na entrada ali, o uso do álcool em gel, né? Primeiro ponto é isso, né? Se puder colocar uma pessoa ali para ficar fiscalizando, acho que é muito valiável, né? E aceitável também, né? Fatalidades acontecem, principalmente que o mundo inteiro mudou, né, gente? Né? As adaptações, né? Os costumes mudaram também. Né? E falando de comércio, que nem o caso desta panificadora em Altamira, não dá conta de estar monitorando todo tempo a pessoa ali, né? Às vezes a pessoa já saiu de casa, esta mulher errou, sim, errou, porque poderia estar ali com a máscara, né? Com a máscara facial, se protegendo, né? Cuidando da sua própria prevenção, da sua própria saúde e não contaminar também as pessoas que moram com ela, né? Que moram com ela. Realmente, é uma polêmica muito grande. É, quando a gente sai nas ruas, só para você ter noção, tem cidades aí que você é obrigado ao uso de máscara. Né? São decretos municipais, tem decretos estaduais, é o caso do estado de Goiás, né? O governador lá, ele fez um decreto, né? E obrigando mesmo o cidadão ele fazer o uso de máscara. Quem não usa lá, nós temos algumas penalidades. Né? Infelizmente, nós tivemos aí esses costumes, essas adequações, essas mudanças, né? Mas fica o alerta porque esse vírus não está de brincadeira.
Obrigado pelo carinho da sua audiência. Aproveitar aqui para mandar um abraço para o pessoal do Frenri, Marajoara 2, Tanaka 1 e 2, pessoal ali é do Itamaraty, pessoal do Frenri, né, aqui do lado da TV. Um abraço a todos vocês, um abraço para toda a Xinguara, toda a região. Tenho um grande carinho por vocês, tá bom? Bombeiros orientam na hora de utilizar o gás, né, no manuseio ali do gás. Então, a gente vai trazer essa matéria agora para você, falando do manuseio do gás. E quem passa essas orientações é o Corpo de Bombeiros. Acompanhe. O gás de cozinha pode ser considerado um vilão se não for manuseado da forma correta. Apesar de tantos cuidados, é comum presenciarmos acidentes envolvendo vazamento de gás, o que pode resultar em grandes estragos. No último fim de semana, o Corpo de Bombeiros foi acionado para atender um incêndio em uma residência aqui no bairro Bela Vista. Quando os bombeiros chegaram ao local, constataram que a explosão e o princípio de incêndio foi devido ao vazamento de gás de cozinha. Parte do imóvel ficou queimado. Apesar da explosão, ninguém se feriu. Segundo o Corpo de Bombeiros, os cuidados começam no momento da compra até a instalação. O Corpo de Bombeiros, ele alerta sobre os riscos. Para evitarmos esses riscos, nós trabalhamos com a prevenção. Então, o cidadão, quando ele compra o botijão de gás, ele deve observar se aquele botijão de gás está sendo comprado, se é num lugar clandestino ou se é num lugar legalizado. Então, compre em lugares onde estão credenciado a empresa. A segunda dica é em relação para verificar as avarias, se há ferrugem, se há amassado, certo? E principalmente na instalação, procurar geralmente um técnico da empresa para fazer a instalação desse botijão. Não procurar mesmo, em último caso, fazer a instalação a pessoa mesmo. Segundo o aspirante Samuel, o indicado é que o gás esteja do lado de fora da residência. O alerta é também para as mangueiras. Estas possuem data de validade e devem ser trocadas frequentemente. Verificar as condições da mangueira. As mangueiras do botijão, elas têm uma validade, certo? Ao fazer a conexão do botijão com a válvula, passar o sabão com a esponja, caso haja a bolha, retirar, fazer a instalação novamente. Se o problema persistir, devolver esse botijão para o fornecedor que o vendeu, certo? Em casos de vazamentos de gás dentro das residências, o correto é tirar esse botijão e levar para uma área arejada. E ao se deparar com o cheiro também de gás dentro de casa, não acender interruptores de energia justamente para inibir a explosão dentro da residência. No mês passado, um agricultor teve a casa incendiada após o botijão de gás explodir na cozinha do imóvel. Vitorino, que ficou com as marcas do acidente no corpo, conta que tentou tirar o botijão de gás de dentro de casa, mas acabou atingido pelas chamas. Eu acho que foi no registro do bujão. Eu acho que a menina acendeu fogo lá, quando estava fritando a salsicha lá, eu acho que do fogão pulou para a mangueira lá, para o pé do registro. Eu penso que foi assim. Em caso de emergência, mantenha calma. Ligue 190 ou 193 e informe o endereço da emergência. O importante é confiar e responder às perguntas do atendente e só ligar nesses números em casos urgentes. Bom, em relação a esta matéria, né, o Corpo de Bombeiros, esses grandes heróis, um abraço aí a todo o grupamento do Corpo de Bombeiros no estado do Pará. Eu tenho um grande respeito por essa grande classe, né? Então tem que tomar bastante cuidado, gente, né? Na hora de trocar o gás, né? Se puder, a pessoa que vem trocar ali, puder orientar você, observar bastante ali o selo de segurança, né? A mangueira ali que liga o gás com o botijão, né? Com o fogão. Tomar bastante cuidado a essas questões, né, de segurança, que são indispensáveis, principalmente numa situação de explosão, né? Então, muito perigoso isso, né? Nós vamos para mais um intervalo no Fala Cidade. Em 2 minutos nós estaremos de volta trazendo promoções e muitas notícias para você. Dicas do Ministério da Saúde para se proteger do novo coronavírus. Medidas simples de higiene podem te ajudar.
Evite contato com pessoas que estejam com sintomas de gripe ou que já estejam doentes. Lave as mãos com frequência, principalmente depois do contato com pessoas doentes. Use lenço descartável para higiene nasal. Cubra o nariz e a boca quando espirrar ou tossir. Evite tocar nos olhos, nariz e boca. Lave as mãos após tossir ou espirrar. Não compartilhe objetos pessoais como talheres, pratos, copos e garrafas. Mantenha os ambientes bem ventilados. Se você é profissional de saúde, sempre atenda casos suspeitos utilizando equipamentos de proteção individual. Com estes cuidados básicos, você pode ajudar a reduzir o risco de contrair ou transmitir doenças respiratórias, como o novo coronavírus. Quem gosta de economia, compra no Macri Atacadão, onde tem tudo em um só lugar, com promoção e preço bom. Vem pra cá, venha comprovar, Macri Atacadão é do jeitinho do seu lar. Faça como Teodoro e Sampaio, venha pro Atacadão Macri. Inteligente é comprar barato. Em Xinguara, abasteça no Auto Posto Conquista. Aqui você vai encontrar tudo o que o seu veículo precisa. Combustível de qualidade, borracharia, autoelétrica, troca de óleo e um amplo estacionamento. Churrascaria, conveniência e o melhor atendimento da cidade. Auto Posto Conquista, 24 horas esperando por você. Auto Posto Conquista. Auto Posto Conquista. BR-155, saída para Marabá. Saia de férias tranquilo. Com a Inviolável, tudo é mais verão, mais alegria, mais diversão. Descanse numa boa. A Inviolável cuida de tudo. Na praia, no campo, na serra, onde você estiver. Você merece. Contrate os serviços da Inviolável e curta suas férias com a proteção da maior franquia de monitoramento eletrônico do Brasil. Com a Inviolável, suas férias são muito mais verão. De volta com seu telejornal Fala Cidade, agradecendo o carinho da sua audiência. Dou a quem doer com as principais informações que acontecem não só no município de nossa cidade, mas em toda a região. Você que nos acompanha através do Face, através do YouTube, obrigado pelo carinho. Conheça agora os trabalhos, tá? Os trabalhos que o Rotary Club em Xinguara ele desempenha, inclusive, eu tenho um grande respeito por esses trabalhos sociais que eles realizam. Acompanhe. Muito bem, gente. Enquanto a nossa produção está preparando esta matéria, tá? Enquanto a nossa produção está preparando essa matéria, eu recebi aqui uma mensagem. Jota, parabéns aí pelo programa. Nós estamos muito felizes aí com a sua volta. Obrigado mesmo, tá, gente? De coração. Um abraço, né? Apertado, né? Mas de longe, tá bom? Muito obrigado mesmo. Tudo ok, produção? Conheça agora os trabalhos que o Rotary Clube em Xinguara desempenha com a repórter Vânia Cardoso. Na tela. Mesmo em momento de pandemia, o Rotary Clube aqui de Xinguara não para. Olha só, neste momento, né? A quadra esportiva, né, aqui do Rotary Clube está sendo reformada. O projeto Sabão Solidário não parou. Inclusive, a gente trouxe aqui, olha, algumas vasilhas, né, alguns recipientes, para que seja colocado este sabão solidário e possa ser doado pelo Rotary. Essa doação aqui foi feita pela empresa Armário Alopará, cerca de 20 recipientes. E você que está acompanhando o SBT Xinguara também pode estar fazendo a sua doação. A gente vai conversar aqui com o Anderson. O Anderson, como é que está esse projeto Sabão Solidário? Normalmente aqui empresas, vocês ou pessoas, vocês costumam fazer essa doação? Essa doação, Vânia, ela é feita de acordo com a fabricação do sabão. Por exemplo, os sabões que são feitos, eles são doados para Instituto de Caridade, por exemplo, CRAS, que já tem essas famílias carentes já cadastradas lá, e para as vilas nossas vizinhas aqui, São José, Vila Rio Vermelho e a Vila São Francisco. Lá a gente faz essa doação para esses pessoas carentes de lá daquela localidade. E entre outros, como postinho de saúde, a UPA, o Hospital Municipal, e entre outros, né? Agora, para esse projeto, né, ser tocado em frente, vocês precisam de apoio, né?
Sim, a gente tem um apoio, graças a Deus, que a Secretaria de Saúde faz a doação de álcool e outros colegas também fazem com outros produtos, né? Que o óleo. E esse recipiente também, né? Ah, esse recipiente, por exemplo, aqui foi você que fez a doação, como você falou, do Alô Pará. Graças a Deus vai servir de muito bom uso pra gente. Agora, assim, quem que tiver em casa, muitas vezes as pessoas utilizam, né, o produto e joga fora, né? E quem tiver em casa ainda, como é que faz? Pode estar ligando pra gente. Agora, né, a gente tá, como a gente tá observando aqui, olha só, o pessoal reformando a quadra.